goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu estou em Gramado, quero te mostrar uma casa incrível, um condomínio fechado, condomínio aberto praticamente, né, gente? Vivendas do Arvoredo, o melhor negócio do condomínio. 160 metros de casa, 3 dormitórios, mobiliadinha pronta, 390 metros de terreno, 13 por 30, bem pertinho do lago. Tem um lago maravilhoso aqui do lado para quem gosta de pescar, de contemplar a natureza, os peixes pulando. Aliás, tem peixe ali, gente, que eu não vi em lugar nenhum, tá? Tem peixe americano aqui. E eu quero dizer para você agora, o melhor negócio que você vai ver em casa aqui em Gramado, apenas R$1.500.000. Estuda imóvel aqui em Gramado, em Canela, estuda um parcelamento e o melhor, gente, está disposto a negociar ainda esse valor. Não perde essa oportunidade e vem ver comigo a sua casa aqui em Gramado, meu caro. Olha só, seja muito bem-vindo então à sua casa, essa palavra maravilhosa aqui. E olha só, gente, as portas já estão se abrindo para você. Olha que sensacional. Apenas um clique, as portas se abrem, gente. Então, deixa eu falar de novo. Seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Gramado, gente. Aqui a gente já entra diretamente na sala de estar com lareira. Olha só, a casa vai ficar praticamente toda mobiliada conforme você vai ver aqui. Rebaixamento em gesso, nós temos as sancas aqui do lado, tá, gente, ó. Olha que da hora essa casa aqui, prontinha, uma casa por R$1.500.000, meu cara, em Gramado, mobiliada, pronta. É raro isso, meu cara. E vem cá que eu vou te mostrar, a casa é linda, maravilhosa. Então, piso porcelanato, rebaixamento em gesso, abertura PVC. Aqui à direita a gente tem o banheiro das suas visitas. Olha que bonito esse lavabo aqui, gente, ó. Lindo esse lavabo aqui. Aqui nós temos já um parador, tá, gente? Aqui, um espelho, uma plantinha maravilhosa. Olha só, gente, que cozinha mais linda, totalmente equipada, moderna, revestida com azulejo, gente. Olha que legal, linda a cozinha. Churrasqueira tá aqui, cristaleira tá aqui, aqui um passa-prato, um balcão americano. 3, 5 banquetas aqui, grandes, estufadas. São Gabriel preto. Olha que legal esse azulejo aqui, gente, ó, fogão cooktop, olha que da hora. Aqui a gente já acessa a área de serviço, grande também, e ela dá acesso lá na garagem, tá, gente? A área de serviço aqui, bem espaçosa, com máquina de lavar já, e com um detalhe, tá, gente, aqui, ó, já com um junker de água quente na casa. Olha o tamanho dessa cozinha, gente, bem grande, espaçosa. Aqui a gente já vai, então, acessar um outro nível aqui, gente, ó. Mais armários aqui, mais espaço para colocar o carvão, cristaleira, churrasqueira. Olha o detalhe aqui de uma churrasqueira, ó. O que você acha? Olha só, legal, né? Comente se você já viu uma churrasqueira assim, com essa tampa embutida no móvel. É raro de ver, então, o padrão dessa casa aqui é muito bom, gente. Os móveis aqui, gente, até se você pode me ajudar, mas eu acho que aqui, ó, é laca, gente, ó, a cozinha toda em laca preta, maravilhosa, as aberturas PVC com tela anti-mosquito, linda casa, gente, muito bem construída, e melhor de tudo é esse preço, né, gente, R$1.500.000, maravilhosa, ó. Olha só, sala de jantar, uma mesa aqui para 6 pessoas, ali tem uma porta-janela que acessa o pátio, eu vou te mostrar
daqui um pouquinho já. Deixa eu te mostrar a parte agora privativa da casa. Vem cá ver os seus dormitórios, tá? Vamos começar por esse aqui da esquerda, um dormitório casal, guarda-roupa. Aqui na área privativa o piso é laminado para você poder caminhar, desfrutar de pé no chão aqui, gente. Guarda-roupa três portas grande. Aqui à direita a gente já acessa o banheiro social. O banheiro social bem espaçoso também. São Gabriel preto aqui, espelho com armário duplo. Esse chuveiro elétrico com box já prontinho para você. Aqui à direita a gente já vai encontrar um dormitório com cama de solteiro e com muito espaço para você estar repaginando, remobiliando. Dá para fazer um home office, espera para ar-condicionado split já tem ali. Olha só, gente, ó. Uma casal, tem uns quadros aqui no chão que eu acho que esses não vão ficar. Mas se você quiser, dá para negociar sem problema. Olha só, e aqui no fundo a sua suíte, onde você vai viver momentos inesquecíveis com seu cônjuge, gente, ó. Cama casal, cabeceira estofada, espera para split, televisor já tá aqui. Imagina um papel de parede decorado aqui, um luz maravilhoso, um sistema de croica, um LED por trás da cabeceira. Vai ficar da hora. Aqui atrás de mim, gente, ó, a gente tem já aqui um guarda-roupa que é mais um closet, assim, né? Mais um closet, bem espaçoso também, com bastante espaço para você guardar sapateira, cabideiro. Bem bacana. E aqui mais atrás a gente acessa o banheiro dessa suíte, gente, ó. Esse aqui é um chuveiro a gás. Essa aqui é uma cuba de porcelana, sobre cuba São Gabriel preto, rebaixamento em gesso, lâmpada, espelho. Aí aqui, gente, a cabeceira estofadinha, ó. Pra você sentar na cama aqui, lindo, no final da noite. E aqui, gente, eu vou te mostrar ali na frente. Aqui em Gramado, os terrenos, alguns são mais íngremes e eles fazem esse muro de contenção. É a melhor coisa que você pode fazer. A umidade não chega na sua casa aqui. Ali do lado, tem uma escadinha que você pode subir ali. E tem todo esse espaço aqui para você fazer um jardim maravilhoso também. Abertura PVC. Gente, que casa incrível. Preço sensacional. Condição imperdível, gente. Não perde esse vídeo, anota aí, clica no link embaixo, marca na sua agenda e vem olhar essa casa aqui. Aliás, você já tá olhando por aqui, né? Mas vem buscar a chave dessa casa aqui hoje e vou te dizer assim, ó. R$1,5 milhão. Você não compra um terreno aqui e não constrói uma casa nem mobília por esse preço hoje aqui. Hoje um terreno aqui tá na faixa de R$700 mil. Para fazer essa casa aqui em Gramado, se você contratar uma consultora padrão de Gramado, já vai te custar mais de R$1 milhão para fazer essa casa. Então, ela está praticamente preço de custo, gente. Vale muito a pena você vir olhar essa casa, tirar um tempo. Eu vou finalizar aqui na área, gente. Ó. Olha só, toda essa varanda aqui, ó. Todo esse pátio. Árvores aqui na frente. Aqui na frente, menos de 100 metros, tem um lago na entrada do bairro, que é um condomínio aberto aqui, onde só tem casas lindas, maravilhosas. E essa casa aqui tem tudo que você precisa, não é grande, não é pequena, tem tudo para você viver o melhor com sua família e sua vida, tá bom, gente? Quero te agradecer por ter visto o vídeo aqui até o final, muito obrigado mesmo de coração, aguardamos o seu contato. Se você tem um imóvel à venda aqui na Serra, chame a gente, nós vamos estar fazendo um trabalho muito carinhoso com o seu imóvel para vender também, tá bom? Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues, até o próximo vídeo, até mais, gente, tchau!